Eu, Freire, na área, seguinte, estou aqui na Quinta da Baronesa hoje, vim visitar a obra aqui, fazer algumas manutenções no telhado ali, e vou demonstrar para vocês como que ficou o pergolado da área superior da sacada da suíte master do cliente. Então daqui de baixo, como que foi feito esse pergolado? Aqui tem uma laje superior, foram feitos quatro pilares ali, depois revestidos do mesmo tijolinho que foi revestido a residência, e nós colocamos ali pilares de 25 por 25. E fizemos o acabamento ali, aquele chanfro em 45 graus no, em cada quina do pilar e arredondamos com uma lixa flap. O efeito ficou bem bacana. Utilizamos peças de 20 por 30 em cima dos pilares. Lá dentro, na parede, tem uma prancha de 30 chumbada, mas o pessoal revestiu e colocou o tijolinho por cima ali, escondeu a viga de madeira que está lá dentro chumbada para poder receber as pérolas. As pérolas, se não me engano, são de 15 por 20. Então, diferente do pergolado de baixo, ela não tem, do pergolado aqui da legume, ela não tem aquele chanfro embaixo. Lá é como se fosse praticamente um S mesmo o desenho. Toda essa área ali de cima é a suíte do nosso cliente, a suíte principal aí. Então, demonstrar para vocês como ficou a piscina aqui. A vista do lago, do condomínio. A gente está na Quinta da Baronesa. A gente está com a escada lá, porque a gente está fazendo manutenção, trocando algumas telhas que estavam quebradas. Então toda aquela área ali é uma sacada da suíte principal aí da residência. Pra vocês verem como tá. Show de bola aí esse ambiente. Aqui antes era tudo obra, né? Que era a entrada principal da obra aqui a gente entrava sempre por aqui, agora a entrada da casa é lá do outro lado, pela garagem. Então eu vou subir lá, pegar detalhes mais aproximados daquele pergolado ali para vocês. Tá bom? Então é isso, moçada. O vídeo não acabou por aqui, tá bom? Acompanha aí que eu vou finalizar esse pergolado, posteriormente executar vídeo dos outros pergolados e do nosso telhado, tá bom? Acompanha, tamo junto. A varanda aqui, ó. O cliente tem as portas aqui da suíte dele, da saída, que eu não vou filmar. O que interessa a gente aqui fora. Ah, ele recuou, eu achei bem legal a ideia. Ele tem a laje ali. Ah, ele recuou o corrimão dele, todo iluminado também o piso. Tá vendo? Aqui é angulado por causa da abertura da porta, que ela tem esse ímã aqui, ó. Bate nesse ponto aqui. Tá vendo? Ele segura. Então esse aqui é angulado. Ficou bem legal também. Design bem bacana. Aqui tá a base dos pilares, ó. Da mesma maneira que tem uma base de pilar de concreto. E aqui tá o nosso pilar de madeira em garapeira. Esse aqui já é um pilar maior, de 25 por 25. Percebam que tem o mesmo detalhe dos pilares lá de baixo. Tá vendo? Esse aqui tem em cima, e em cima tem um chanfro ali para acabar com a mesma espessura da peça da pérgola ali. Eu vou passar aqui no corrimão para demonstrar para vocês como que ficou. Ó, que linda. Tá vendo? Esse aqui já não tem a biriba, esse aqui é ao tempo mesmo. Essa pérgola não tem aquele dente, é feito um S, lá já tem. Tá vendo? E aqui temos as outras pérolas. Percebam que lindo que ficou esse alinhamento aqui dos pilares, ó. Bem bacana. Só tem essas amarradas. Tá vendo? Aqui, como eu disse, na parede tem uma prancha fixada com parabolt na viga de concreto, porém o tijolinho acabou revestindo ela também. E ficou legal também, ficou invisível aí a peça. Ficou legal que também esse ralo linear aqui, bem bacana, iluminação no piso, ó. Essa casa à noite deve ser linda demais, cara. Ali tínhamos uma laje que a gente utilizava para subir madeira, fizeram um jardim ali, ficou bem lindo. Aqui o detalhe da nossa moldura, tá vendo, ó? A nossa chapa
que a nossa manta ela tem que sair por cima da moldura em média 1 centímetro, 1,5 centímetros, porque se ela acaba antes e der vazamento, a água fica empoçada dentro da moldura. E tem alguns carpinteiros por aí, que andei vendo vídeo em obra também, inclusive na obra que a gente está fazendo o forro de madeira lá no Aras Larissa, os carpinteiros são outros do telhado, eles colocam a manta para dentro da moldura, para dentro do forro, quer dizer. E aí se der vazamento, top, molha todo o forro, entendeu? Detalhe lindo ali, ó. Tá vendo, ó? Toda a nossa chapa fica passando. E como fica linda essa composição de cores aqui, né? O tijolinho com o verde. Fica muito lindo. E aqui é dupla, né? É, a parte de fora é uma veneziana de madeira pintada de verde e tem a de alumínio branco atrás. Ali, ó. Olha lá. Tá vendo? Muito bacana. Que aí a vedação faz com a de alumínio, a de vidro ali atrás. Bom, moçada, esse aqui é o nosso pergolado da área superior aqui da varanda. Espero que tenham gostado aí. Temos o vídeo aí de todo o passo a passo aí de quando executamos esse pergolado. Tem uma história muito legal, foi bem ali, ó, que meu pai quebrou o martelo, né? Pessoal, cadê meu martelo? Tal, na hora que puxou o prego, ele falou, eu faço pra... Como é que ele falou? Ele falou, eu faço pra não desmanchar. E aí o prego entrou torto, teve que puxar. E quando puxou, quebrou o cabo do martelo. Foi bem bacana. Então é isso. Espero que vocês tenham curtido aí mais um vídeo da gente. Nosso canal e mais um pergolado aí. E tamo junto. Eu vou fazer alguns vídeos ali do pergolado de baixo, do telhado, do gazebo, pra demonstrar essa casa, essa linda casa finalizada. Tá bom? Então tamo junto, moçada. Pra quem não é inscrito, se inscreva no canal. Isso ajuda a gente bastante. Se você não viu os vídeos dessa obra aqui, desde o passo a passo aí, da nossa parte, claro, de madeiramento, acompanha. Tem uma playlist bem legal aí das vezes que eu vim pra obra e consegui filmar, mostrar a evolução pra vocês, tá bom? E ficamos aqui com essa vista linda dessa sacada, da nossa piscina, dessa vista do lago e desse pé de manga aí.